Fala, meu amigo e minha amiga Tupiniquim, no ar mais um programa do Território Tupiniquim. E hoje nós vamos levar para você os melhores momentos do One vs One 8, edição que foi realizada em Novo Cruzeiro e contou com disputa de cinturão no Muay Thai. Temos ainda o FT Fight Championship 10 e muito mais. Mas antes de começarmos o programa, não deixe de se inscrever no canal do Território Tupiniquim. Queremos chegar aos 13 mil inscritos e siga também o Território no Instagram e no Facebook. E agora sim, os melhores momentos da 8ª edição do One vs One. And you must be kidding, think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. E depois desse belíssimo clipe com os melhores momentos do One vs One 8, vamos para a luta principal de Muay Thai do evento, que coroou Eduardo Zangão como novo campeão até 63 kg de Muay Thai do evento. No combate, Zangão venceu por pontos Guilherme Ferreira e conquistou o cinturão do One vs One. Quem vai tentar tirar o cinturão do Zangão na próxima edição do evento? Principal do One vs One 8, quem piscou perdeu. Ainda bem que o Território Tupiniquim estava lá para registrar tudo. Logo no início do combate, Bruno Mendes não deu chances para Roger Braga Neto e venceu o combate por nocaute técnico. Edição do One vs One, pode encontrar tudo nas redes sociais do Território Tupiniquim. As fotos você encontra no nosso Facebook e os vídeos já estão disponíveis em nosso canal do YouTube. E agora vamos falar do FT Fight Championship 10. Não
então tivemos as lutas principais de MMA profissional do UFC Fight Championship 10, pelo simples motivo do Cristiano Bones e o Rafael José não terem comparecido na pesagem e nem no dia do evento. Sendo assim, o Yuri Samurai é o novo campeão até 61 quilos da organização. Então agora vamos para o primeiro combate do UFC Fight Championship 10 do programa de hoje e começando com um nocautaço no Muay Thai Amador. No combate entre Christopher Regis e Glauco Mordente, quem saiu com a vitória foi o Christopher, após acertar esse lindo chute, deixando seu adversário sem som e sem imagem. Card semiprofissional de Muay Thai do evento, Jonathan Tintin venceu no primeiro round o Arley Silva. Combates mais aguardados do evento, Luiz Henrique da Gemerson Team venceu por pontos o experiente Vitor Mariano da Sandá Brasil. Regiane, que recentemente conquistou o cinturão do Amazona Fight, fez sua estreia no MMA Amador e saiu com a vitória ao vencer Letícia Oliveira com um armlock indefensável no terceiro round. Fechamos os combates do UFC Fight Championship 10, mais um nocautaço. Agora no MMA Amador. Ainda no primeiro round, Pedro Lourenço da Team Kawahara venceu o Pedrinho da FTBH por nocaute técnico. Mais uma
atleta que não compareceu ao UFC Fight Championship 10 foi o Tigrão, que iria fazer a luta principal de Muay Thai contra o Jack Medeiros. Ele não compareceu na pesagem e muito menos no evento, e o Jack está até agora esperando o Tigrão para lutar. Ah, eu vim para lutar. Eu ganhei o cinturão com o merecimento que eu fiz por merecer como profissional. Não ganhei a luta lutando, ganhei porque eu fiz meu compromisso. Tigrão, o cinturão tá aqui, ó. No dia que você quiser disputar ele comigo, você pode vir em qualquer campeonato, em qualquer evento que você quiser. Eu tô pronto para te pegar em qualquer lugar. Olha, Tigrão, dia 12 de outubro tem a 4ª edição do Desafio de Gigantes. Pode ser uma bela ocasião para você aceitar o desafio novamente do Jack e fazer essa luta. Não é não, galera? Tem que lutar Jack contra Tigrão. E semana que vem nós temos um programa especial com os melhores momentos do Brutus Muay Thai Combat. Um evento que contou com 8 lutas de Muay Thai profissional. O evento foi sensacionalmente sensacional. Temos também o retorno de Anderson Pretão com o B-Box Fight, evento que coroou 6 novos campeões. Rafael Mesquita da Elite Kickbox no peso leve, Arthur Souza da Cícero Team no peso pena, Ana Beatriz do Templo da Luta no peso mosca, Tainá Lamonier da Team Malaika no peso leve, a Tainá que soma mais um cinturão para a estante, ela coloca mais um cinturão agora do P-Box Fight na estante. Lucas Quirino da Freestyle Team no peso meio pesado e Carlos Cruz no peso pena. E no dia 26 de outubro será realizada a primeira edição do Kobo Fight na cidade de Gouveia. As inscrições já estão abertas e já tem combate confirmado, inclusive valendo o cinturão de Muay Thai da organização. Entre Felipe Ravi, que vem de vitória no X1 Combat, contra Wesley Mendes em combate até 60 quilos. Thalita Christie, campeã do Amazona Fight, encara Carol Souza em combate até 58 quilos. E tem também alguns atletas aguardando adversário. Quem vai encarar? Os irmãos Machado. Alisson Machado, valendo cinturão até 70 quilos de Muay Thai. E Ellison Machado, em uma super luta profissional de Muay Thai até 70 quilos. E ainda tem no Muay Thai profissional até 75 quilos, Jefferson Alves. E aí, quer encarar o Jefferson, o Alisson ou o Ellison? Só entrar em contato pelo WhatsApp ou pelo Instagram que está aqui embaixo, falar com o Kelinho Ávila. E claro, a cobertura é completa do território tupiniquim. Bora, organização de E no co-main event, o veterano Felipe Efraim encara o ex-UFC Matheus Nicolau em combate até 61 kg e 700 gramas. É isso aí, galera. Por hoje é só. Chegamos ao final de mais um programa do Território Tupiniquim. Mas não fique triste que semana que vem nós estamos de volta com muita informação e luta. No mundo da luta, temos Brutus Muay Thai Combat, P-Box Fight e muito mais. E não deixe de se inscrever em nosso canal do YouTube, dê um like no vídeo. Siga o Território também no Instagram e no Facebook. Então, galera, por hoje é só. Um forte abraço e até semana que vem.